Água Santa. Todo de branco. Da equipe de azul, São José. Estamos em Bragança Paulista. Esse pode ser um jogo decisivo, um jogo de acesso do Água Santa. Caso ele ganhe a partida, não depende de mais de resultados, caso ganhe, né? E aí tem o seu acesso direto. Série A2. Camisa 4. Ficou no meio. Aí, camisa 8, já virou o jogo para a esquerda, depois de receber a bola do camisa 9. Agora é o camisa 11, de azul com a bola. Recuando para o setor defensivo do lado esquerdo para não perder a bola. Novamente camisa 4. Marca. Tabates cobrando lateral. Gregório, camisa 8. Mais atrás. Para o Pablo. Nós temos dois Pablo na equipe azul. O 1 é Pablo Brás. E o 2, Pablo Souza. Bola com a defesa do time de branco. Camisa 7. Enfiada de bola. Camisa 11 do Água Santa. Fez papel de pivô, recebendo a bola e devolvendo. Novamente o camisa 11 com a bola, agora abrindo na extrema direita, bola cruzada, perigosa, cai em cima do gol do Pablo. Tiro de meta, já estamos com 2 minutos e 31 segundos. Está o capitão da equipe. Uma bola perigosa, Gustavão atravessando na frente do seu gol, da direita para a esquerda. O José está jogando já no campo de ataque. Vai girando agora já pelo meio. Camisa e passou para o camisa 5, Lucas Santos. Esse perdeu a bola, mas aí está novamente Lucas Santos. Toque de bola. Sem muita evolução da equipe de azul. Uma característica deles, enquanto o Água Santa só observa, cercando já na região do Grande Circo. Santos caiu, olhou para o árbitro, levantou o braço pedindo falta e segue o jogo. Troca de passes do Água Santa. Aí está o camisa 3, Diego, que recebeu o do Éder, camisa 4. Agora está com 6, Thiago Pereira. Recebeu ali a marcação do camisa 9, Bruno Anjos, a bola saiu lateral. Será cobrado pela equipe do Água Santa, 0 a 0. Vamos chegar a 5 minutos desse primeiro tempo. Lateral já foi cobrado pela equipe de branco da cidade de Diadema e o São José da cidade de São José dos Campos. Aliás, é o nome também do
clube. Um campo neutro. Estamos em Bragança Paulista. Tiro de meta para a equipe azul. Embora seu goleiro esteja todo de uniforme na cor bordô. Camisa 6, o Gustavão deve abrir aqui para o capitão da equipe, o Marcos. Esse direto para a camisa 11. Temos Lucas Santos, a camisa 5. E esse que está com a bola, perdeu agora pela equipe de azul. Camisa 8 recebeu e tocou mais atrás para o camisa 5. O 8 Pio Bezan e o 5 Sigmar. O jogo está. Está numa fase de perde e ganha, sem definição de ataque, né? A virada foi do camisa 9. Depois cruzamento. Cardinho com a bola, com a camisa 10. Pereira, Ricardinho, Lila, aí está a camisa 9. Botou uma tabela meia furada, né? Seu companheiro abriu pela esquerda e ele tocou no meio. Virada da esquerda para a direita, camisa 10 é o Fábio que recebeu, Fábio Leite. O Ricardinho tomou, passou para o 7 que é o Wanderson. E o Vezan. Passada para trás. Mas aí está o camisa 10, o Ricardinho. Tocou, recebeu de volta. Atenção, lançou o camisa 9, o Lila. A bobeada do goleiro, hein? Do Pablo. Braz, escanteio pela esquerda. O primeiro do jogo. E é para a equipe de branco. São 10 horas e 17 minutos. Camisa 8. Tomou escanteio, a bola voltou para ele. E quem tirou foi a cabeçada do camisa 11. Tranquilo, e quem sai jogando é o goleiro com camisa 11. O passe foi bom, mas o controle do camisa 9 não foi muito legal. Portanto, bola para o Ricardinho. Impedimento do Pereira, Thiago Pereira. Já no final do campeonato, jogando sempre junto, tem que ter noção de impedimento, de posicionamento em campo. Isso é básico, né? O impedimento dentro de uma pequena área, até da grande área, ainda é compreensível, mas bem no centro da intermediária é falta de atenção do jogador. 10 minutos. Pereira cobrou. Wanderson mais atrás. Sigmar. O Santa virou totalmente o jogo para a direita, mas a bola já foi recuada.
portanto, nós temos a equipe de azul. No ataque, cruzamento foi feito. Essa bola era para o Marcos, camisa 4, melhor para a defesa. Pereira com a bola. Ricardinho. Um pouco mais atrás, para a camisa 7. No chutão para frente, a bola ainda está com água certa. Agora foi o Lila. O Cardinho brigou entre três jogadores. De azul ficou com a bola. Pereira. No chutão para frente, a camisa 6. O Gustavão e o Lila disputaram a bola, quase. Houve ali um choque de cabeça com cabeça. Agora foi para a esquerda, voltou para a direita e está com o capitão Marcos. Camisa 4, São José. São José dos Campos, futebol clube. O Gustavão para o camisa 8. O Gregory questionou aí. Companheiro, mas estava aberto pela esquerda e o juiz marcou essa falta no camisa 7, no camisa 9. Camisa 7 de branco, Wander, camisa 9, Bruno Anjos, que é o centroavante da equipe azul. Aí está. Um pouco mais próximo da trave esquerda, na visão do goleiro Maurício. São 12 horas e 49 minutos. O juiz autorizou. Boa cobrança da camisa 9. Três jogadores na área, 4. E o juiz marcou uma falta a favor da defesa aos 13 minutos e 30 segundos, 0 a 0. Primeiro tempo. Na cidade de Bragança Paulista. Água Santa está jogando, se atrapalhou aí, o camisa 7, recebeu a bola, mas ainda continua com ele. Conseguiu um passo para o Lira, mas deu certo. O 7 é o Wanderson. Boa antecipação do jogador da Água Santa, sofreu falta. O futebol é isso, tem que estar ligado, tem que procurar se antecipar e não esperar a bola chegar ao pé. Sofreu a falta e ficou com a vantagem no lance. Troca de passe sempre o camisa 3 e o camisa 4 do Água Santa. Apareceu seu escanteio. O juiz olhou. O assistente número 2 ainda demorou para decidir marcar o tiro de meta que já foi cobrado. O árbitro é o senhor Rodrigo Guarizo. E o assistente 2 é o senhor Carlos. Assistente 1, o senhor Ricardo. Não temos o sobrenome dos assistentes do quarto árbitro, que é o senhor Kleber. E o tiro de meta, está marcado o tiro de meta. 15 minutos e 31 segundos. Aí está o Ricardinho, deve abrir? Não. Abriu direto para o Lira, à esquerda. Mas vai alcançar? Não alcançou.
tiro de meta para o goleiro Pablo Brás. Está o Pablo, sempre está jogando para a esquerda. Poderia também sair jogando pela direita, já que a equipe do Água Santa é característica de recuar até próximo do meio de campo para ir pressionar de forma mais direta. O jogador que está com a bola da equipe de azul. Aí está o capitão, camisa 4, Marcos. O passe foi para o camisa 10. O recebeu. Agora é o camisa 9. Deve recuar essa bola, não. Bom lance sobre os jogadores de camisa 3 ou 6 do Água Santa, mas também a jogada não evoluiu. E novamente o Anjo, camisa 9. 5. Lucas. E o Ricardinho estava um pouco adiantado. E o assistente número 2, Carlos. O senhor Carlos marcou. Felizmente já foi cobrado. O Marcos para o camisa 11, que é o Fábio. Fábio Santos. Atenção, cruzamento, muito alta. Melhor para o camisa 7 do Água. Que é o primeiro jogador, né? À frente do camisa 3 e o 4, à frente da zaga. Deu calma aos jogadores de azul, principalmente o envolvido no lance, e segue o jogo. O 11 é o Francisco Alex, tocou pouco na bola até agora. O 5 é o Sigmar. São 18 minutos e 5 segundos. Aí está o 9, Bruno Anjos. Não há uma correlação entre o número na camisa e posicionamento ou função do jogador em campo. Quem? Fábio Leite. Marcos não se mexeu, mas ainda foi a única opção de passe do camisa 10. O Marcos voltou para o camisa 6, esse para o 8, esse já abriu o jogo. Sempre o ataque pela esquerda. Bola cruzada, afasta a zaga. Marcos está pedindo. Aberto na direita, sozinho. E finalmente, por falta de opções, recebeu a bola. Camisa 11, fazendo sempre papel de pivô. Bola cruzada. Muito alto, vai sair lateral para a equipe de branco. Camisa 6 já cobrou, que é o Pereira, Thiago Pereira. E o Vezan, camisa 8. Jogou para o Sigmar, mas o juiz deu uma parada porque um jogador caiu. E vai ser o primeiro jogador a receber um tratamento SUS. É o João Vitor. O juiz já está com a bola. Senhor Rodrigo Guarizo. Lance fair play. Maurício já sai jogando. É sempre a distribuição do jogo feito pela camisa 7. Wanderson. Lateral para...
cobrou. Para a camisa 9. Bruno Anjos. Bom toque de camisa 10 de azul. O Fábio Leite, mas melhor para a defesa do Água Santa. O Lila, camisa 9, matou no peito. Mas estava imprensado entre dois jogadores de azul e perdeu a bola. Camisa 9. Dois homens na barreira. Aos 22 minutos, estamos chegando quase a 23. Houve um toque, um chute e tiro de meta. O toque foi do Anjos para o camisa 2. Aí está o Pablo Souza. 23 minutos e Maurício cobra. De meta. Sem muita pressa, 0-0 é o placar do jogo, primeiro tempo. Zaga afastando de cabeça, camisa 8. E o Vezan ainda conseguiu passar a bola. Seu companheiro mais à esquerda. Sigmar recebendo. Agora os últimos homens. É sempre o 3 pelo meio. E o 4 mais aberto e o 7 na frente deles. Né? O 3 é o Diego. E o 4 é o Éder. O Thiago Pereira cobrou o lateral. O Anderson novamente. Conforme solicitação da torcida. Só que a bola não chegou ao endereço que o torcedor queria. Era o Alatas. Falta, impugnando o ataque. Defesa de azul. 25 minutos. 0-0. Estádio do Jumbi. Bixiri. Cidade Bragança Paulista. Decide quem sobe e quem desce para a Série A2. Estamos na Série A3, Campeonato Paulista 2014. O Anjos com a bola. O passe pelo camisa 10, o Fábio Leite, que não aproveitou muito bem o lance. Né? Camisa 2 sozinho. Pablo Souza. Camisa 8 recebeu o Gregório. O Gregório. Abriu os braços, pediu a bola e passou para o Marcos. Bruno Anjos. Marcos. Está sozinho. Camisa 5 é o Lucas Santos. O 8 é o Gregory, o 9 Bruno Anjos. Atenção. Seu pênalti. No lance.
conhece o jogador do São José. Forçou a passagem. Ele foi empurrado e empurrou também. Ricardinho para o camisa 11. Francisco Alex, parecendo pouco no jogo, né? Uma vez que quem está com posse de bola é a equipe de azul. Esse foi o passe do Gabriel, camisa 3. Avançou e depois recuou. Camisa 9. Recebeu. Grego. O Sigmar jogando para trás. Camisa 4. Agora era o último homem. Lançou. O 4, o Éder lançando o Alan. Foi o jogador que o escolhido para pelo torcedor há minutos atrás. Acho que vai voar, né? No lançamento. Tá indo voar. Pela direita. Fala em camisa 4, Marcos. Então, Marcos, capitão do São José. Do banco, dá um toque para ele. Já tá na rotina do perde-ganho, né? Nada de interessante acontecendo. Já estamos com 29 minutos. São Marcos. Já 4, espaço está avançando. No anjo. Recebeu atrás. Bom jogo, camisa 6. Camisa 6 é o Gustavão. O 5 é o Lucas Santos. Deve jogar mais atrás ou não? A opção é sempre camisa 4. Abrindo e os espaços. Agora a jogada do 10. Camisa 8, chute. Camisa 8 de azul no lance individual. Deu um mergulho numa piscina sem água. E aí está a camisa 11. Francisco Alex. Oliveira. Camisa 11, que não tinha condição de chegar na bola. Esse tipo de passe é para jogador que está em movimento. O camisa 11 estava parado. Então até ele arrancar, perde tempo, não vai chegar na bola. 30 minutos, 0-0. Camisa 10 de azul é o Fábio Leite. Está aqui pedindo que a bola seja passada para ele. Ao favor do Água Santa, o juiz disse que é mais atrás. E ainda é mais atrás. E aí ele acerta, né? Ele já poderia ser mais à frente. Sigmar. Diego. Falta premiada, a primeira do jogo. E aí está o Sigmar. A falta já foi cobrada.
troca de passes. No estilo, o que fazer com a bola? Camisa 8 de Oveza. Um passe longo abrindo pela direita. E foi desperdiçado pelo seu companheiro. Atenção. Ia sair escanteio, né? Então não se caracteriza. Atraso de bola. Tem um chutão loteria. O lateral já foi cobrado pelo camisa 4, Marcos, para o camisa 6, Gustavão. Fábio Leite. Vem na direita, mas a equipe de azul, ela avança 5 passos e recua 2. Então, fica difícil a evolução, né? Está a camisa 11, escorou, impedimento. Foi fácil de marcar os 34 minutos. Assistente número 1, só Ricardo. Seguindo lá, voltando para o Maurício. Esse para o 3, Diego. Bezan. Camisa 8. Sigmar. Camisa 2, Alain. Camisa 4, que é o Éder. Bom. De perdas e ganhos, falta é a favor da equipe Sport Clube Água Santa. São 10 horas e 45 minutos do dia 11 de maio. 35 minutos de jogo, Água Santa tem uma falta, vai ser cobrado pelo Ricardinho, pé esquerdo, é o capitão da equipe, camisa 10. Um grupo de jogadores, proximidade da grande área. Melhor com camisa 7. O passe que não foi bom, né? Da sequência. Não dele, do seu companheiro. Beleza? Tranquilo. Para o goleiro. Pablo Brás. Depois da escolta do seu companheiro. O tempo vai passando, estamos com 37. Gregory para o camisa 5. Lucas Santos. Marcos, se não conseguir dominar a bola. E aí nós temos o... Falta na lateral. Juiz de bola ao chão. Por favor, camisa 6. Oh,
Thiago Pereira, Jovezão, camisa 8, recebeu. Francisco Alex. Não dominou a bola, empurrou o jogador. Falta já foi cobrada. E agora é o camisa 8. Gregory. Bola cruzada, atenção. Dois jogadores, os três, né? Colocando o goleiro. Se atrapalharam na defesa do Água Santa. Parece que alguém falou, joga fora. Houve um comando de voz errado aí. Como não houve alteração no preço do dólar, Maurício já cobrou. O Thiago Pereira. Tiro de meta, esse para o Sigmar, o Éder tocou para lá, recebeu de volta. O Wanderson veio na fogueira, teve ainda a visão para atrás da bola para o camisa 3. É o Diego. Agora sempre está preocupado em não levar gol, né? Está jogando muito recuado. Aqui, esse setor de ataque é só no papel, né? Na escalação, melhor dizendo. É o Ricardinho, tocou, recebeu. Virou 360 graus. Barulhinha. Pereira. Francisco Alex. Aí está o Thiago Pereira. Boa abertura do jogo. Mas também o seu companheiro ficou esperando a bola chegar. O Ricardinho. A equipe de Azul ficou com a bola, mas não evoluiu. Parece que as equipes estão com receio de atacar, né? Espaço, Gabriel para... Estamos com 40 minutos. Zero a zero, primeiro tempo. Uma boa pergunta. Não perde e ganha. Melhor para a defesa de azul, São José dos Campos, Futebol Clube. Os Anjos passando livre aqui pela direita. O Marcos, o Bruno nem olhou para esse lado, ele preferiu o camisa 7. E esse abriu mais à esquerda ainda, para o camisa 5. Fábio Santos brigou pela posse de bola e ficou com o lateral. Atenção, a bola foi cruzada. Passou pelo atacante do São José, que não gostou muito, né? Neymar. Eu vou gravar aqui. Ricardinho. Anderson. Anderson. Atenção. Tranquila. Mais ou menos tranquila a defesa do Pablo.
vi ontem, caralho. Eu consegui mostrar pro jogador. Eu vi ontem. Pablo Brás. Nós estamos com 43 minutos. Um jogo que não deve ter tempo adicional ou de acréscimo. Aconteceu muita coisa de interessante, nem em termos de atendimento médico, condição, né? Camisa 6. Camisa 6 e azul chutou, bala bateu no camisa 6 e branco. Gustavão. Conta Thiago Pereira. Segue o jogo. Thiago Pereira pedalou. Errou o passe, mas assim deu certo, porque trombaram dois jogadores da defesa. Interessante foi que Thiago Pereira parou para ver se estava impedido, não. Ele olhou para a área para ver se tinha alguém para passar a bola. E o assistente número 2. O Carlos marcou o impedimento dele. Terceiro não gostou, segue o jogo. Marcos para ver um lance. Esse virou para o 3, camisa 7, está tentando alguma coisa, não deu certo. Com o jogador de branco caído. Já estamos com 44 minutos. Parar, não precisou. Aí está. Aos 45 minutos, o juiz encerra o primeiro tempo. Agora é do São José, dos Campos Futebol Clube, que está jogando contra o Sport Clube Água Santa. Todo de branco. Muito bem. 11 horas e 10 minutos, o juiz se benzeu. E apitou o jogo. Começou. Segundo tempo. A direita de azul a equipe. Da cidade de São José dos Campos. E a esquerda. De branco e azul. Detalhes em azul. Sport Clube Água Santa da cidade de Diadema. Esse é um jogo pela sexta rodada da segunda fase. Série A3, versão 2014. Esse é o campeonato da Federação Paulista de Futebol. O Éder, o 3, o Diego, o 5, o Sigmar, o 10, o Ricardinho, o 6 é o Thiago Pereira, agora já está de volta, e a troca de passes entre o camisa 3 e o camisa 4, e novamente, o camisa 6, o Thiago Pereira. Vamos virar um pouco o jogo para o lado direito.
veste a camisa 7, o passe de risco deu certo ainda. O 7 é o Wanderson, aí está disputando a bola e cometendo a falta. 3, Gabriel. O 8 é o Gregory. O 2 é o Pablo Souza. O 6 é o Gustavão. E agora é a vez do Marcos, camisa 4, tocou para o 5, Lucas Santos. E agora é a vez da equipe de azul ter o seu momento de troca de passes. Finalmente um chute aos 8 minutos. Não, aos 2 minutos e 30 segundos. Chute foi do camisa 8, Gregory. O Maurício já sai jogando. Vai pra cá, o jogo não evolui muito. Fábio Leite, camisa 10. Camisa 7. Sete, João Vitor, né? Chutou pra lá, chutou pra cá junto com o Ricardinho. Falta a favor da defesa de branco. Valia! Valia! Maurício já cobrou. Quem fez a falta foi o camisa 5, Lucas Santos. Que já voltou para a sua posição no meio de campo. O Água Santa troca passes pelo setor direito. O Francisco Alex para o centroavante. Invadiu a área, atenção. Está com, como se diz na gíria, um pé na série A2 de 2015. 6 minutos. Posse de bola, pós-cobrança de falta é da equipe São José.
Camisa 7 contra 2, não deu certo. Camisa 7 é o João. A torcida aplaude o Alan, camisa 2, que jogou essa bola para fora. Para a equipe do Sport Clube Água Santa da cidade de Diadema. Ricardinho sem muita opção. Francisco Alex viu bem e jogou a bola. Mais o assistente número 1. Assistente número 1 é o seu Ricardo Ivanelli. Marcou impedimento, já foi cobrado. Segue o jogo. Água Santa 1, São José 0. Segundo tempo. Francisco Alex não conseguiu evoluir, perdeu a bola. São João Vitor, camisa 7, tomou pelo meio. A bola já está do lado esquerdo. Tem um jogador impedido, mas nem recebeu. E aí está certo. Mas está sozinho. O jogador da Água Santa contra a defesa de azul, melhor para a defesa. De branco é muito mais importante do que para a equipe de azul por causa do saldo de gols. Embora a critério de desempate, a vantagem seria do Sertãozinho, que tem 7 pontos, contra essas duas equipes que tem 9 pontos cada uma. O jogo não acabou ainda, embora o placar seja favorável à equipe do Água Santa, que ganha o jogo por 1-0. Ricardinho, passe meio na fogueira para o Thiago Pereira, que não recebe auxílio de nenhum companheiro, mas conseguiu jogar a bola na perna do jogador, o adversário ficou com o lateral. Contra o desconto, Marcelinho, o Caio Naldo, aplaudido pelo passe que deu origem ao gol. O Lira que saiu, e esse é o Marcelinho, camisa 18. Jogador sempre solicitado pela torcida, né? E pelo menos nas vezes que eu faço jogo, ele sempre entra como reserva, né? Dessa vez não foi diferente. 11 horas e 21 minutos do dia 11 de maio de 2014. Estamos no estádio Nabi Abi Shedid, que antes chamava-se Stefano. O juiz aos 11 minutos e 21 segundos marca uma
Ronaldinho, camisa 10, joga bem. Próximo a ele está o Marcelinho, que acabou de entrar no jogo, camisa 18. Tocou para o outro. Agora saiu. Não acho que tem. Lateral para a equipe de azul. Capitão Marcos, camisa 4. Ficou mais atrás para o último homem na defesa, que é a camisa 2, o Pablo Souza. Não, não é o Pablo Souza. É, não é isso mesmo, é a camisa 2. Está correto. Bom, no perde e ganha. Agora ficou a equipe de azul. Pessoal, pareceu que ia haver um chute ao gol do Maurício. Aí está o camisa 2. Que preferiu o passe. Primeiro para a esquerda, depois direto para seu companheiro, à frente do goleiro Maurício. Jogador premiado da equipe de branco. Apareceu da equipe de branco. Aos 14 minutos. Parece que é a camisa 5, hein? Do Água Santa, esse é o cartão amarelo. Então continua 1 a 0 para a equipe de branco. Permanecer esse resultado, o Água Santa está automaticamente na Série A2 de 2015. Carrinho do Éder para fora, no lance João Vitor, 7, agora é o 3, contra a camisa 7, tiro de meta, 3 Gabriel contra o 7, Wanderson. Já estamos com 15 minutos e 26 segundos. Passando, você jogando à direita. Francisco Alex não conseguiu dominar a bola. E aí a bola já está com o Marcos. Passa para o Fábio Leite. E esse recuo. O outro, Gregory. Recebeu de volta. Já girando o jogo para o lado esquerdo. Aí está o Marcelinho, tocou para o Ricardinho. Ricardinho não, talvez lá. Oh, caramba. É o 7, Wanderson. Finalmente acertei o nome do jogador. Pessoal?
certa, ele chutou e saiu correndo para comemorar o gol. A bola passou por baixo do braço do Pablo Brás, goleiro, e parou, né? Deu tempo para o goleiro se recuperar e ficar com a bola. E quem teve a chance do gol foi o 18. Marcelinho, que entrou agora há pouco, né? Faltou um pouco mais de força, né? Bola rasteira tem que ter bastante força. A característica do gramado é segurar a bola, né? Ela perde velocidade. Camisa 2 recuando. Pablo Souza para o Pablo Brás. Você abriu o meio na fogueira. Era o Gabriel, camisa 3. Sofreu falta. O Alan, camisa 2. Vai entrar o 18. E o 15. Feitas aos 18 minutos na equipe de azul, duas. Não temos em campo camisa 18 e o 15. Saiu camisa 5, o outro não deu para receber direito. Aí está o 15. O 15 é o Gustavo Leite. Considerou o lance normal. Atenção. O jogador tem o hábito de chutar. A maioria dos jogadores chutam a bola ao gol e levanta o braço pedindo escanteio, né? O que chega até a ser ridículo, né? É um vício no estilo, com certeza, né? Estamos com 19 minutos e 20. Segundo já passado. Maurício demorando um pouco para cobrar o tiro de meta. Ricardinho escorou, sofreu a falta, juiz deu bem da vantagem, já que Francisco Alex, camisa 11, ficou com a bola. Agora mais um chão para frente, dessa vez a defesa, o braço ali pedindo para o jogador do Água Santa, o Marcelinho, ficasse com a bola. E aí o Marcelinho fez a falta e ainda prendeu um pouco a bola para ganhar tempo. 20 minutos e 5 segundos do segundo tempo. Sport Clube Água Santa 1, São José dos Campos Futebol Clube 0. Está o Fábio Leite, direto para o camisa 11. Atenção. Boa interferência, né? Antecipação do camisa 7, Wanderson. A bola ia sobrar para o atacante do São José. A aposta dele, né? Se falhasse, era do jogador São José matar a bola no peito e tentar fazer o gol, né? Alan cobrou o lateral para trás. O seu companheiro não pensou duas vezes, chutou novamente para fora. Lá no mais fácil. Se livrar da bola. Agora está. Camisa 15. 18, espalha camisa 10, espalha camisa 8. Camisa 7, tocou para o camisa 11. Dominou a bola, então. Tem condição, Marcelinho.
bola veio mais alta do que ele, ele conseguiu dominar, então tranquilo para o Pablo Brás, que já saiu jogando. Camisa 10, Pablo Leite. 15 é Gustavo Leite. Eles são irmãos. Você sabe, esse é o camisa 18, Márcio. Entrou agora há pouco junto com a camisa 15. Gustavo Leite. Gustavo Leite e o Márcio. 15 e 18. Entraram há poucos minutos no jogo para tentar ajudar a sua equipe a empatar o jogo. A bola muito rápida. Subiu, bateu na mão do jogador, juiz. Marcou falta a favor da defesa. Entre o 16, o 11 é o Francisco Alex. O 16, Lucas Limão. A torcida apoiando. Enquanto o Maurício vai cobrar falta, mão na bola, o juiz marcou a favor do Água Santa. E no chute do Éder, a bola ficou com o Pablo Brás, que já chegou na perna esquerda. Bola com camisa 9. Terceiro quarto, no terceiro quarto. Novel. Anjos. Meio sumido agora, né? Nesse segundo tempo. Já estamos com 23 minutos e 47 segundos. Camisa 4, girou. Passe errado, lateral já cobrado pela equipe de branco. Também no controle da bola. O lateral cedido pela equipe de branco. Para o camisa 15. Não chegou a passar. A opção dele foi pelo centro. Não deu certo. Segundo domingo do mês de maio. E hoje é o que se comemora, né? Dia das Mães. Apenas uma data simbólica, né? Para os comerciantes ganharem uns trocos a mais, né? Todo dia é dia de mãe, né? Atenção. É a oportunidade do São José, bola saiu lateral, foi cobrado. Boa defesa do Maurício, hein? Aí está o autor. O chute. A estratégia foi cobrada. Concluíram o gol. Maurício, na primeira tentativa o Maurício jogou para escanteio, na segunda a bola saiu direto para fora. Agora o goleiro Maurício retribuiu jogando o tiro de meta para fora. O lateral foi cobrado pelo Marcos e segue o jogo empurrando camisa 6.
Falta já cobrada da equipe do Água Santa. O 6 é o Gustavão que fez a falta a favor da equipe do Água Santa. E contra o seu time de azul. São José dos Campos, que agora tem o rendimento a seu favor, 0. Entra o 17, Maicon, e sai o 10, Ricardinho, na equipe de branco. Está. Quem será o capitão agora, o camisa 7? Aí está Wanderson. Vamos, vamos, vamos. Maicon no lugar do Ricardinho. Passou a tarde de capitão para o camisa 7, Wanderson. E segue o jogo. João Vitor. Bruno Anjos. Virou para o camisa 4, Marcos. Atenção. Certo, a bola estava entrando. Vai dar uma esfriada, o goleiro Maurício fez uma boa intervenção no primeiro lance. Aí foi mais um pouco de susto, né? Boa oportunidade de gol perdida pela equipe de azul. Aos 30 minutos, 1-0. Ficaram caídos, parece que a camisa azul cabeceou a cabeça do jogador de branco. O jogador de branco levantou, foi embora. E só agora o juiz. A camisa 2. Pablo Souza. Na costa, costa ou na cabeça do jogador do Água Santa, ficou caído enquanto o jogo seguia. O Água Santa pode se dizer que ganhou o jogo por 2-0 com esse gol defendido agora pelo camisa 2, o Alan, que tirou a bola praticamente de dentro do gol. À frente, um passo à frente da risca do gol. Do lado esquerdo do goleiro Maurício. Ele estava do outro lado do gol. Camisa 15. Tocou, recebeu na frente, não deu certo, né?
Leite, o lateral para a camisa 2. Chutão para frente, sem muito espaço. Camisa 15, Gustavo Leite. Que ouvimos foi porque a torcida do Água Santa queria a falta a favor do seu capitão, camisa 7, quando o juiz marcou a falta contra o Água Santa. Marcelinho mais à frente, recebeu o livro, vem à esquerda, pressão. Michael teve duas chances de chutar o gol, mas não foi possível, né? E na primeira vez ele sofreu falta, mas ficou com a vantagem da bola. Enquanto volta o camisa 2, passou pelo juiz, não está sangrando. O Água Santa, aos 33 minutos e 55 segundos, vai marcar pela sentença, vai cobrar uma falta marcada pelo juiz. Ele já autorizou. Na bola, camisa 16. Tranquilo para o goleiro. Pablo Brás. 16 é o Lucas Limão. Parece que pegou na bola pela primeira vez agora, hein? Aí está o camisa 10, Fábio Leite. Jogou no meio para o 7. Agora já está com a camisa 4. O 7 é o João Vitor. João Vitor também gira. Nesse segundo tempo, da esquerda para a direita, né? A intermediária, né? O Anjo sempre fazendo passes com o camisa 4, Marcos. Há uma parceria aí, né? Entre o camisa. Camisas, né? De azul, camisa 4 e o seu companheiro, camisa 9. Não perde e ganha novamente. A equipe de azul tenta no ataque pela direita. Um empurrão na costa do jogador, camisa 7, João Vitor. Quem fez a falta foi Sigmar, camisa 5. 35 minutos, 55 segundos. Está a distância total, bola mal cobrada. Na falta, né? A favor da equipe azul. Escanteio. Camisa 9. Ele é o centroavante, ele vai cobrar, correr até a área, cabecear e fazer o gol de empate. Pessoal? Não deu tempo, né? Ele vai ficar só cobrando o lateral. Já cobrou. Agora passou por todo mundo. Cruzamento. Quem empatou? Lateral, por favor. Água Santa. Certo, demora. Acabou,
Marcelinho. Tentou não, não lançou o Maicon, mas que não pensou. Bola saiu. Gustavo Leite saiu com bola. Tudo como se diz na gíria, agora. E entra 17, Pedro. Cubas. O jogo. Vai chutar? Chutou. Gustavo Leite. Minutos. 20 segundos do segundo tempo. Jogo pela sexta rodada da segunda fase. E valendo uma vaga para a Série A2. Momento, neste grupo já está ficando com o Água Santa. Isso se permanecer no placar de 1 a 0. Foi marcado pelo camisa 8, do Vezan. 4 minutos do segundo tempo. A bola cruzada pelo camisa 9, Lila. Hoje nesse jogo nós temos dois camisas 9, né? Um já saiu, está em campo ainda, é da equipe de azul, Bruno Anjo. Como apoiadores, né? Atenção! De camisa 9, camisa 18, praticamente chegou o mais próximo possível do gol. O Pablo Braz, camisa 18, Marcelinho, jogada individual. Vai, recebeu, mais atrás, camisa 6 cruzou. Para ninguém, né? Bola dentro da área. A lateral foi cobrada pela defesa de azul. Os restantes do futebol clube. Está com a camisa 16, Lucas Limão. Atrasou a bola. Esse foi o jogador que tinha recebido o passe, Lucas Limão, camisa 5, Sigmar. A bola cruzada, se virou como pôde, camisa 2, o Alan. Aí está o Fábio Leite, camisa 10, perna esquerda. Esquerdo, autorizado com o escanteio. O baixo tirou a zaga do Água Santa. Marcelinho recebeu, matou no peito. Devia tentar o lance individual, joga na frente, corre. Foi bem pelo meio, sofreu empurrão. Deu 8. 8 Grego. Favorou a vacina. Muita pressa. Lucas Limão na bola. Wanderson. Alan.
Para o Éder, para o goleiro Maurício. Passamos seguro. Mas está valendo. A Marcelinho, atenção. Mais tranco e barranco. Mesmo sem barranco, vai cair longe, né? Onde está a posição da bola? Então teremos mais um cartão premiado, um cartão amarelo. E a camisa 6, o Gustavão foi o que recebeu o cartão amarelo agora. 43 minutos e 47 segundos já passado. Aí está a camisa 6, Thiago Pereira. De drible com uma falta triste. Já estamos chegando a 45 minutos, faltando 5 segundos. Sete, atenção, chutou. Perigoso o chute do João Vitor. Melhora a defesa do Maurício. Uma substituição? Não. É 3 minutos o tempo de jogo, porque já passamos de 45. Placa mostrada com atraso. Vamos a 48 minutos. Já estamos com 45 minutos e 30 segundos. Escanteio cobrado pela equipe de azul. E essa foi na arquibancada 100% vazia. Cobrado, a bola já está sendo afastada daí, da área do Alva Santa. Agora sem pressa, uma falta a favor da defesa. 46 minutos e 10 segundos. Alva Santa 1, José dos Campos 0. Marco correu, não alcançou. Procurando a bola. Gustavo Leite. Vamos a 8 abril no meio. Bola cruzada, hein? Escanteio. Bola cruzada pelo João Vitor. Também cobrar o escanteio. Está mais perto do lance. 47 minutos e 10 segundos. Um momento de conferência, que é normal, né? Escanteio cobrado. Tiro de meta.
37 minutos e 46 segundos. Márcio Ribeiro melhor que o Felipão. E está certa a torcida, né? O Márcio Ribeiro é o técnico do Água Santa aqui. O jogo por 1 a 0. E praticamente assegura o seu lugar na Série A2 de 2015. Ainda vai ter que ganhar alguma coisa para comprovar. 1 a 0, gol do camisa 8, Piovesan. Os jogadores comemoram. O acesso à Série A2. Da Série A3 para a Série A2. No ano passado subiram para a A3 da segunda divisão e agora da A3 para a A2. Arbitragem tranquila, né? O jogo de hoje, o jogo que ia para 0x0, mas mais uma campanha de sucesso do Água Santa, Esporte Clube Água Santa.